amores! Tudo bem? Oi, gente! Então, gente, o vídeo de hoje, pra mim, vai ser um dos vídeos mais especiais, que eu estou participando do Desafio Melios. E eu participando do Desafio Melios, você votando em mim, você ainda concorre a um iPhone X. Gente, é muito fácil. Apenas de votar em mim, você já vai concorrer a um iPhone X. Calma, assiste esse vídeo até o final que eu vou te contar tudo. Então, gente, eu vou participar aí do desafio Melios. Gente, é muito importante para mim esse desafio Melios. Mas, Susan, o que é o Melios? Gente, a Melios nada mais é, gente, do que a maior empresa de cashback aqui do Brasil. Mas o que é isso, cashback? Gente, a Melios, você comprando em lojas parceiras delas, lojas online e lojas físicas, ela te devolve parte do seu dinheiro de volta. Mas como que funciona isso, Susan? Gente, é muito fácil. Lojas pagam para ser anunciada na Melios e a Melios divide esse dinheiro com a gente. Gente, e é dinheiro de verdade. Ela devolve mesmo dinheiro de verdade aí na sua conta bancária. Musa inspiradora aqui do YouTube, dos meus votos caixa, minha madrinha aí, que ela tá junto comigo aí nesse desafio, gente, ela tá junto comigo mesmo, vai vir aqui pra falar pra vocês. Então vou chamar ela. Chega aqui, amor. É dinheiro de verdade mesmo. Não é milhas, nem pontos, nem qualquer outra coisa. É o seu dinheiro de volta na sua conta bancária. E é muito simples. É só você fazer a sua conta no Melios, ativar o dinheiro de volta. E vamos supor que você está fazendo uma compra de R$ 1.000 numa loja que está com 10% de dinheiro de volta. Você vai receber R$ 100 na sua conta bancária, entendeu? Mas, Ana, como que isso funciona? Por que que eu vou estar recebendo dinheiro de volta? É muito simples. As lojas pagam para anunciar no Melios e o Melios divide esse dinheiro com a gente. Simples, gente. Então. Ah, Suzy, mas como que eu vou fazer então para participar desse desafio e para me concorrer um iPhone X? Gente. Então tá, o que é o desafio Melios? Deixa eu explicar tintim por tintim para vocês. Bom, o Melios teve a ideia genial de criar esse desafio para descobrir a nova estrela do YouTube. Ai, gente, muita emoção. Ela aqui, sabe, junto comigo aqui, sabe? Madrinha aí. Então a gente tá junto nessa. Então, gente, eu já vou pedir para vocês votarem em mim. O link vai estar aqui embaixo na descrição. Quero ver muitos votos lá para você concorrer, gente, ao iPhone X. É isso mesmo, não é piada, não é pegadinha. É de verdade. Simples, é só você fazer a sua conta no Melios, ativar o dinheiro de volta e vamos supor que você está fazendo uma compra de R$ 1.000 numa loja que está com 10% de dinheiro de volta. Você vai receber R$ 100 na sua conta bancária, entendeu? Então, gente, aqui vocês agora estão sabendo o que vocês devem fazer para concorrer ao iPhone X e me ajudar a ganhar aí, votando em mim, é claro. Eu vou contar um pouquinho da minha vida para vocês. Só que não repare não que eu tô um pouquinho com alergia tacada hoje, minha rinite resolveu tacar, então eu tô um pouquinho assim falando pro nariz, né, vamos dizer. Então, meu nome é Susan, eu tenho 26 anos, moro em Minas Gerais, Lavras. E eu tenho uma filha, gente, que chama Cauane, vocês sabem, a Cauane já participou aqui comigo várias vezes de vários vídeos aí, tem pouco tempo ainda, já apareceu. E eu engravidei aos 16 anos. E a Cauane hoje, ela está com 9 anos, agora o mês que vem, novembro, ela já vai fazer 10 anos. Gente, depois que ela nasceu, mudou tudo a minha vida. Eu lembro que quando ela nasceu lá no hospital, gente, que eu peguei aquela bonequinha de verdade, né? Eu falei assim, nossa, gente, não tô. Sabe, quando você não acredita assim, sabe? Mas, gente, ela é um amor, ela é minha. É o amor da minha vida, assim, eu amo muito ela, sabe? Foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida, que me fez tornar uma mulher de verdade, mãe. Mãe, porque só quem é mãe sabe o que eu estou falando, que só se torna. Assim que você descobre que é mãe, já muda tudo sua vida. Você perde noites de sono. É uma coisa muito boa, gente, que aconteceu na minha vida. Uma das melhores que aconteceu na minha vida até hoje. E até hoje, ela me faz rir as coisas que ela fazia quando era pequena até hoje, assim, sabe? E pra quem me pergunta, eu só tenho ela mesmo de filha, não tenho mais filhos por enquanto. Mas tem um sobrinho meu que eu acho que tem um vídeo só aqui no canal com ele, gente, que ele também é o meu chicretinho. Onde eu vou, ele vai atrás de mim. E eu até. Gente, morre de ciúme quando chega outra criança perto de mim. A única criança que pode chegar perto de mim é a Kaone. O restante eu sou só dele. E ele me chama de um apelido tão carinhoso que, da parte da mãe dele, sou eu a única tia dele. Isso me deixa assim, muito feliz também. E tem as outras tias
parte do pai dele. Mas ele me chama de Tita, então Tita pra lá é Tita pra cá. E eu amo muito essas duas pessoinhas que apareceu na minha vida, a Kawane e o Weasley. Gente, eu amo de paixão mesmo. Eles, ó, me faz, assim, sabe, querer ser criança junto com eles. Não tenho o que falar dessas duas pessoas. Então, gente, agora que vocês conhecem um pouquinho da minha vida, os amores da minha vida aí, eu vou contar como eu comecei aqui no YouTube pra vocês. Então, gente, um dia vai, um dia vem, eu usava o cabelo relaxamento, que era de guanidina. Sempre usei o relaxamento, tá? Mas só que o meu cabelo tá começando a quebrar muito, isso e aquilo. Aí aqui assim, gente, era curtinho aqui essa parte aqui, sabe? Eu ficava muito decepcionada com o meu cabelo. Resolvi colocar tranças. Aí usei tranças um bom tempo, aquelas canicalon. E logo depois eu larguei as tranças e comecei a usar progressiva. Progressiva, eu amava progressiva, sabe, gente? Mas eu sempre gostei, vou deixar bem claro aqui, que eu sempre gostei de cabelo cacheado, sempre foi meu sonho, eu sempre amei de paixão, gente. Só que o meu cabelo, na época, não tinha tanta coisa como tem hoje pra me cuidar dele, então não ficava como eu queria. Aí eu comecei a fazer a progressiva, fiz progressiva, acho que foi uns 3 anos pra mais, de progressiva no meu cabelo. Aí um certo dia eu resolvi, eu comecei a molhar o meu cabelo, gente, e não enrolava, não dava nenhum cachinho, e eu fiquei muito decepcionada. Aí eu resolvi que eu ia voltar os meus cachos e tal, comecei, gente, foi nessa época aí que eu conheci o canal da Ana Lídia Lopes. Gente, aí quando eu conheci o canal dela, ela estava com o cabelo aqui assim mais ou menos e estava em transição. Aí ela explicou o que era transição, como que era transição e tal. Eu falei, gente, eu vou entrar nesse negócio de transição, que eu quero meus cachos de volta. Né? Aí fui, né, e parei de passar a bendita da progressiva. Progressiva, gente, não quero falar mal, não. Progressiva eu gostava bastante. O único problema é que eu sou apaixonada pelos cachos, pelos esses cachinhos aqui, gente. Não tem, entendeu? Aí eu vi o canal da Ana Lídia Lopes lá, ela falando. Eu falei, vou entrar nesse trem de transição. Aí quando eu falei, ah, vou parar. Parei de passar a progressiva, eu não tava passando nada, mas eu ainda usava chapinha. Aí meu cabelo começou a arrebentar muito, não sei se era pela chapinha ou se era pelo fato de eu parar de usar a progressiva. Meu cabelo foi quebrando muito, mas muito, gente, de verdade, quebrou muito. Aqui assim eu tinha que tampar um cabelo meu, só conseguia pôr pra um lado pra tampar as falhas que tava aqui assim e tava ficando ridículo, gente, eu não tava aguentando mais. Porque até então não ia cortar o cabelo, eu ia esperar ele crescer e usar... E ia cortando aos poucos, né? Aí um dia eu vi o vídeo da Ana Lídia e logo depois disso ela postou o vídeo dela cortando parte lisa do cabelo dela e deixando ele curtinho. Aí eu falei, gente, fiquei pensando aquilo. Um dia acordei, olhei no espelho, meu guarda-roupa tinha um espelho enorme. Olhei no espelho e falei, é hoje. Peguei, gente, lavei o cabelo. Gente, olha só pra você ver a situação que estava o meu cabelo. Eu lavei o cabelo, esperei secar e tô pensando, vou cortar esse cabelo. Quando vê, eu fui, peguei a tesoura. Gente, o cabelo tava muito liso, mas muito liso. E aqui já tava alto, né? Porque já tava na hora de fazer uma... retocar a raiz, né? Que eu não tava usando e tal. E vai ficando alto, né? Quando vê, eu fui e cortei o cabelo meu. De qualquer jeito, eu cortei. Parecia que eu tinha passado uma espada, eu falo que parecia que eu cortei com uma espada, ficou retinho assim, gente, o cabelo tava muito, muito liso. O que que eu resolvi? Cortei e falei pra minha prima, vai, acerta aí pra mim. Aí ela acertou, e nisso eu comecei a usar as tranças de novo. As tranças, gente, é aquelas tranças que deixa bem natural o cabelo, parecendo que eu cacheei o cabelo mesmo, aí usei bastante tempo. Aí fui, trocava, cortava as pontas que tinha, cortava, tirava as pontas, ia colocando a trança, porque eu não me adaptei com o cabelo, ia cortar muito, eu não ia me adaptar com aquilo. Aí depois de bastante, 9 meses de trança, cortando o cabelo, quando eu trocava as tranças, eu resolvi que eu ia parar de colocar as tranças, e todo mundo falando pra mim, parar de colocar as tranças, eu falei assim, não, eu só vou parar de tirar as tranças de vez quando eu me sentir bem, gente. Que eu acho assim, o que importa é eu me sentir bem, não o que as pessoas falam. Eu deixo bem claro isso pra todo mundo. Se eu estou me sentindo bem, foda-se. Foda-se o que as pessoas vai pensar. Pra mim, não importa. Aí eu resolvi que ia tirar, gente. Mas aí o comecinho, né, que você não tá acostumada com aquele cabelo novo. Eu não sabia o que fazer. Eu
Chegou a hora que eu queria desistir, fazer uma progressiva, uma chapinha no meu cabelo, mas eu resisti até o final. Vendo os vídeos aí da minha madrinha, que é minha madrinha aqui no desafio, né, da Ana Lídia, e fui até o fim. Aí eu fazia dedo liso, não ficava bom, eu fazia isso, não ficava bom. Foi aí que eu conheci, gente, o gel de linhaça. Gente, o gel de linhaça, eu uso ele até hoje, gente. É um dos melhores produtos pra cabelo aí caseiro, é o gel de linhaça. E comecei a fazer, aí eu resolvi que eu ia fazer vídeo, só que, gente, já com meu cabelo natural e tal, tem até uns vídeos meus, no comecinho eu ainda estava de trança, que eu ia fazer o passo a passo aí no canal pra todo mundo me seguir certinho o que eu fiz no meu cabelo. Só que eu gravava na época com o meu notebook pela webcam dele, gente. Eu sentava na cama, assim, de frente para a porta e começava a gravar com a webcam. E tremia, e eu não tinha muita prática, mas mesmo assim eu gravava. Gravei vários vídeos, não postei eles, não editei, porque eu não gostei dos vídeos, então não quis postar. Quando vê meu notebook quebra, aí eu fiquei um bom tempo. Gente, meus dentes estavam com batom. Eu tirei agora, mas ignorem aí que, gente, eu já tentei gravar esse vídeo várias vezes e só agora tá dando certo. Eu não vou gravar de novo. Sinto muito, mas vai ficar com batom dente aí esse vídeo, o restante do vídeo aí para trás. Então, voltando aqui ao assunto, gente, aí meu notebook estragou e eu fiquei muito, mas muito tempo sem gravar meus vídeos. E aí, quando eu voltei, eu já estava usando o meu cabelo natural e comecei a gravar de novo com o meu outro notebook, tal. E quando veio, gente, eu comprei um celular e comecei a aprender a fazer tudo pelo celular. Editar, gravar, fazer tudo. Só que tem um porém, gente. Eu fazer cada gambiarra, gente, você tem que ver cada gambiarra. É, punha lençol no fundo do vídeo, punha isso no fundo do vídeo. Não sabia mudar áudio, não sabia fazer nada. Mas mesmo assim, eu fui continuando, passando o que eu fazia no meu cabelo. É, e outros fazer outras coisas também. Eu não falava só de cabelo, não. Tem uns vídeos também que fala de outras coisas, mas o meu foco mesmo era o cabelo. E eu vendo os vídeos da Ana Lídia Lopes, tentava imitar as coisas delas e fazia no meu cabelo. E às vezes gravava alguns vídeos inspirada aí na Ana Lídia Lopes. Gente, só que aí esse celular meu, ele quebrou também. Quebrou? O que aconteceu com ele? Ele queimou a tela. E aí eu fiquei de novo, gente, sem postar vídeo no canal. Gente, mas é muito complicado. Aí eu fico achando um lugar porque eu não tenho. Gente, eu já tentei várias vezes com aqueles abajur, igual ela dava dica para fazer os vídeos, mas os vídeos não dá certo, gente. Fica tudo escuro. Então eu dependo do tempo. Se aqui tiver nublado, o tempo tiver escuro, eu não consigo gravar vídeo. Eu preciso muito vencer esse desafio aí, gente. Eu quero que vocês votem em mim, porque eu quero muito melhorar o conteúdo do canal, melhorar a qualidade dos vídeos. Porque, gente, falar pra você, ser youtuber não é fácil, não é fácil. Não sei pra outras pessoas, mas pra mim não foi fácil. Sempre tinha alguma coisa impedindo, mas eu sempre estou aqui tentando, lutando. Aí, gente, meu celular quebra. O celular, às vezes, eu ponho aqui, eu não tenho um apoio certinho, eu ponho na janela, né, pra ficar de frente pra janela, igual eu tô aqui. Eu coloquei ele na janela com uma piranha de cabelo presa no vidro. E assim não vai cair mais uma vez. Eu coloquei, gente, ele caiu a tela no chão, quebrou a tela, e eu consertei, comecei a gravar vídeo. E é muito complicado. Outra coisa também, gente, que é muito difícil é você gravar vários vídeos, porque o meu celular, a memória dele não é boa, então eu tenho que gravar um vídeo, editar um vídeo, publicar ele no YouTube para depois gravar um vídeo. Por isso eu trago poucos vídeos aqui no meu canal também para semana. Então, gente, eu vou pedir vocês aí para vocês votarem em mim, para mim ter a chance aí de ser estrela do YouTube, ganhar aí a premiação para melhorar a qualidade do vídeo e ganhar uma câmera. Meu sonho é ganhar uma câmera. Sim, sabe, gente, porque gravar com o celular não é fácil, apesar de ser. É o que eu tenho. Eu faço as coisas com o que eu tenho também, porque não tem condição de ficar comprando tudo, investindo tudo, luz, não sei o que. A luz que eu uso é sempre a luz do dia. Vocês podem ver nos meus vídeos antigos aí. Quando eu tentei usar a luz do abajur, gente, ficou muito ruim. A imagem ficou muito ruim, ficou muito escura. Eu não gostei. Então, gente, por isso eu amo muito gravar os vídeos para vocês. E
Nossa, gente, eu lembro que quando eu comecei, falei, ah, não vai dar nada, não. Ah, vou gravar e eu sei que ninguém vai ver mesmo. E eu não, nem divulgava para pessoas que eu conhecia, gente. Eu morria de vergonha. Morria mesmo de vergonha. Não conseguia olhar pra câmera, eu tinha que olhar pra mim assim, ó, desse jeito. Eu olhava assim pra tela pra me ver se tava certinho. Não olhava assim pra vocês. Não, mas é com o tempo, gente. A gente vai aprendendo com o tempo. Então, gente, votem em mim. Eu peço o voto de vocês aí. Porque vai me ajudar muito, muito. E eu, gente, a cada inscrito que eu ganho, cada um inscrito que eu ganho a mais no canal, eu fico muito feliz. Eu falo pro meu marido, amor, olha só, adivinha com os inscritos que eu tenho. Tipo, eu tinha 10 inscritos, eu já falava, nossa, eu consegui 10 inscritos, nossa, eu consegui 1.000 inscritos, nossa, 1.001 inscritos, cada inscrito, gente, eu fico muito feliz, isso me incentiva, sabe, ver que eu tô ajudando vocês aí, eu faço porque é muito bom sentir isso aí de vocês, então agora eu preciso muito aí da ajuda de vocês também pra votar em mim. Então se você gostou desse vídeo aí, gente, eu peço que você deixe o like aí pra mim ficar feliz também, né, o like se eu gostei pra mim. Se inscreva aqui no canal também e ativa as notificações. E eu estou sempre lá no Instagram. E, gente, vota, por favor, vota em mim que eu quero ganhar essa premiação. E E também, gente, você vai concorrer a um celular aí, então é fácil, é só você clicar nesse link que você já vai ser direcionado para votar em mim e já vai estar concorrendo a um celular iPhone. Para tudo que é um iPhone X. Gente, o iPhone X, você está doido aí pra trocar de celular, então vote em mim. Clica no link, o link vai estar aqui abaixo pra você votar. Gente, eu conto muito com vocês e já vou agradecer todo mundo aí, já vou agradecer, pedir o seu muito obrigado, porque eu cheguei até aqui hoje por vocês. Foi vocês que me ajudaram aí, já me incentivaram muito, cada comentário, cada like, cada visualização me deixa muito feliz e me faz continuar aqui com o canal, que eu já pensei várias vezes em desistir por falta de material aí, de câmera, de luz, de lugar, que às vezes nem sempre tem um lugar que tem a luz boa aí pra gravar. Então, gente, é isso. Eu vou ficando por aqui, deixando um grande beijo pra você e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!